É assim, né? Pô, mas não. Tchá, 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 tchá. Abusa, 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 abusa. Ouro toque, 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 toque. Ouro toque, toque, toque. Ouro toque, rute. Ouro specha one, specha one, specha. Estraga, ouro toque. Che, se inspirou, se inspirou. Oi, dali subir, dali subir, dali subir, dali. Olha, dali subir, dali subir. Subi, olha a taxa, olha o toque, vaso, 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 teu mi, olha o teu mi, hein? Barulho! Che, olha o toque, che, olha o toque, to, olha o toque, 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 de, ligue, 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 bloqueio, eu, hein? Olha o barulho! Bloque, pá, cerveja, pá, braga já, braga já, braga já, pá, te, te, braga já. Rebola, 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 rebola